Boa madrugada, meu povo. Gente, as pessoas estão falando do Luiz Bassi. Gente, ele não fica com mulher. Ele tem um relacionamento homoafetivo. Ele mora com o diretor da Record. E eles já estão juntos bastante tempo, gente. E o Bassi é afeminado também. Nem é muito, o estilo de muitas mulheres por aí. Lockdown, lockdown. Por isso, o Luiz Bassi é um jornalista investigativo e fica aí acobertando bandido. Por isso que eu sou mais o Hernán Bastos. Ele é uma pessoa honesta, correta. Ele não passa pano pra mim, não. Quando eu meti o pau nos filhos da Deolane, ele puxou minha orelha. Ele não queria nem dar matéria porque eu tinha pisado na jaca. Eu falei assim, ué, dá sua opinião, faz sua matéria, irmão, trabalha assim.